Vê só, Jean. Aqui eu usei esse Energy e o potássio nesse fruto aqui, ó. Ele tá com o quê? Quase 4 meses. Entendeu? Olha. Como ele deu uma abertura na malha. Aqui o plantio é muito densado, que eu planto junto mesmo, que é para ver se alcança aqui minhas 3.500 frutas, 4.000 frutos por conta aqui, sabe? Aí vê só, tá vendo? Que tem um bocado de pé de abacaxi aqui.